Fala, meus queridos, tudo bem com vocês? Espero que sim, aqui está tudo certo, graças a Deus, estou de volta com o Carmation Simulator para vocês, nosso simulador de mecânico, e tá aqui, galera. O carro do nosso cliente aqui tá aqui ainda, porque falta fazer o alinhamento dos pneus, porém, faltam menos de 2.000 CR. Eu falei que eu ia fazer em off, a galera, não, Rafael, não faz isso não, mostra para nós, não deixa para fazer nada em off não, né? E o negócio que eu preciso comprar, deixa eu até ver certinho aqui, que custa 10.000, acho que é esse aqui, ó. É, calibragem de rodas e tal, né? Custa 10.000 CR e vou tentar fazer isso no vídeo de hoje e soltar o carro desse cara. Isso aqui tem bastante serviço pra fazer, ó. Então acho que isso aqui vai dar uma pontuação boa pra nós. Então vou pegar esse serviço aqui. Vamos pegar ele, vamos jogar na rampa e vamos tentar recuperar o prejuízo com esse carro aí, né? Então vamos pegar aqui, ó. Já vou jogar... Eu nem sei... Tá, beleza, já tem um carro lá naquela rampa. Vou jogar nessa rampa aqui que tá vazia. Diagnóstico do carro, vamos ver aqui rapidão, só pra gente dar um confere, tá. É filtro, filtro combustível, filtro de óleo. Deixa eu ver esse outro aqui, peça não encontrada. Carro não liga, não tá ligando. Alguma coisa no motor de partida ou algo do tipo. É suspensão chia, peça não encontrada. Tá, beleza. É baixo rendimento nos travões, problema de freio, barulho no acelerador. Ou seja, escapamento zoado e algo do tipo, né? Mas já vamos vir aqui rapidão, ó, já vamos retirar o filtro, né? Outro que o carro não liga, né? Provavelmente é um... Olha isso, cara. A tensão tá meio zoada, né? O carro não tá ligando, mas deixa eu ver aqui como que tá a situação dele. Cadê o motor de arranque desse carro? O motor de arranque tá bom, velho. Pode ser vela, hein, velho. Deixa eu ver aqui, olhando assim. É vela, é vela, é vela. Tenho quase certeza, tá? Então vamos tirar os parafusos aqui. Já vamos fazer os primeiros procedimentos, seu menino, pra gente arrumar esse carro aqui. Já deixar ele no jeito, tá? Tirei esse. Ih, tem... Nossa, tem que tirar esse aqui de baixo primeiro. Estranho. É uma peça mó difícil. Lá embaixo, escondida praticamente. Tem que tirar ela primeiro. Não, de baixo. Boa. Tirou esse. Aí passa uma molinha aqui. Beleza. Aqui também. Fechou. Agora deixa eu ver aqui. As velas já saiu com tudo. Era a vela que tava ali. Eu tô enxergando. Tô enxergando mal, hein, velho. Acho que as velas tá aí aqui dentro. Aquilo lá era os bicos. Deixa eu ver aqui, só pra mim ter certeza, né? Eu nem limpei o meu inventário. Provavelmente eu vou... as velas vai estar aqui, ó. O carro não liga, problema... Pode ser vela, tá, galera? Espero que seja isso. É só duas pecinhas só. Não precisa desmontar tanta coisa assim, não. Ó, vela de ignição. Ok. Vou retirar aqui, já vou dar uma olhada pra ver se a gente encontrou defeito, tá, família? E rapidão aqui já. Pra não ter que abrir o motor. Tô vendo já alguns ferrugem ali por dentro. Não sei não, hein. Ó, bobina de ignição e a outra peça ainda não foi encontrada. Ou seja, não é vela. Deixa eu tirar esse lado de cá só pra me ter certeza. Né, se tem alguma coisa aqui dentro que tá com problema. É, meu amigo, é desse jeito. A gente tem que caçar o defeito, né. Vai ter que desmontar até onde não der pra achar o defeito. Se for só a bateria, Rafael. Se for a bateria, acho que na bateria não é não. Não é bateria não. Coloca de volta já. Tem um lugar pra gente não ter dor de cabeça, tá? Parte de remoção. Tá, desse lado aqui aparentemente não tem nada de ruim. Só se tiver aqui alguma coisa. É, filtro de ar, ok. Cara, vai dar trabalho esse carro aqui, hein, família. Vai dar trabalho, deixa eu desmontar aqui. Mas esse outro lado aqui, ó. Só pra gente dar uma olhada na tampa aqui. Tá tudo ok. É, o carro não tá legal. Já dá pra ver que não tá lá essas coisas, né? Bom, aqui não é. Tá, aqui temos certeza que o problema não é aqui. O carro não liga, peça não encontrada, bobina de ignição. Pensa, Rafa. Pensa. É, galera, até agora não achei nada, velho. Nada, nada, nada de interessante que poderia ser o defeito, né? Desmontar o motor todo do cara a gente não pode, né, velho? Que aí é prejuízo pra nós também, né? Vou retirando algumas peças aqui pra ver se eu encontro alguma coisa. Pode estar fora do ponto. Pode estar acontecendo alguma coisa. Né? É complicado, seu mano. Bom, vamos ter que trocar o óleo do carro. Então já vamos lá. Já vamos mandar esse aqui lá pra rampa. Já pra descer. Tem que terminar esse carro aqui, galera.
Porque eu vou precisar desse CRI pra, né, pra liberar aquele ali que o cara já deve estar brabo com a gente. Deve não, deve estar muito brabo conosco, né? Ó, esse aqui eu acho que é o problema lá do carro tá fazendo barulho, ó. O cara aqui, ó. A peça aqui, ver se foi encontrada, é isso mesmo. Baixo rendimento, cadê, ó? É isso. E agora isso aqui nos travões, ou seja, tem freio ruim aí. Vamos ter que tirar. Tem que tirar tudo. É tirar as rodas logo, tudo que a gente já descobre qual que é, qual que não é. Depois que for comprar novo, a gente já compra as peças corretas pra gente tá fazendo aqui, né? Vamos lá, vamos desmontar esse aqui também. Beleza, esse aqui. Problema nos travões de suspensão, ainda bem que não é, então... esse aqui tá zoado, hein? Nossa, esse aqui tá bem ruim mesmo, cara. Tá parecendo até o meu? Vamos remover tudo aqui. Tirar todas as rodas. Tá. Esse aqui é o problema maior do freio. Tá na parte de trás. O cara não vai querer que mexa na frente, galera. Pode ter certeza. Trocou o disco e agora tirar do lado de lá também. E é isso. É, imaginei, né? Olha isso. Olha como que tá essa pinça, meu. Toda zoada. Então, assim, o problema do freio aqui a gente já encontrou, né? Vamos ver aqui, travões, pinça, pinça e tal, é isso aí mesmo, barulho de escapamento, ok. É, peça não encontrada, suspensão chia. É isso, eu já sei qual que é. Eita, nós, aqui tá feio também. Aqui tá ridículo, meu amigo, e a suspensão que chia provavelmente é essa dianteira aqui, tá? É dianteira. Deixa eu ver aqui, essa aqui tá zoada, velho. Vou tirar. Vou tirar daqui... E, é, bom que já sai a peça toda logo. Agora o problema da partida, ainda eu não sei. Espero eu que não seja nenhum pistão, né? Já pensou em um pistão? Nossa, aí eu vou ter trabalho. Espero que o problema da suspensão seja só esse aqui. Vamos conferir. Suspensão, chia, tá, amortecedor, tá, já achamos. É, agora só falta esse mesmo aqui, galera. Peça não encontrada e eu vou... É mais fácil de se olhar se é pistão ou não, é olhando por baixo. A gente vê se ele tá preto ou não. Como a gente já tirou o óleo daqui, a gente não vai ter muita dor de cabeça, né? Analisando de perto, não é esse aqui não, galera. Então, vamos montar de volta. Vamos deixar do jeito que tava. Tá, vou baixar o carro aqui. Agora eu vou ter que achar esse problema aí. Essa falha aí do problema de partida, velho. Ele pediu pra trocar os filtros também. Então, isso eu vou fazer. Vou tá removendo aqui. Ok. Beleza. Esse tava ruim, hein? Tá até preto o negócio, velho. Tá feia a situação mesmo. Bom, vou desmontar essa parte aqui da frente do motor. E creio que eu vou achar alguma coisa por aqui. Vou tirar a bomba, mas pra isso eu preciso tirar os fluidos. Vamos tirar os fluidos aqui, todos os fluidos do carro. Vai ter que trocar também, né? Provavelmente. Isso aqui é de direção, eu vou tirar ele também. Ok. Tanca tudo. Tira esse aqui também. Maravilha. Agora a gente pode... Falta só o do freio, né? Ó, do freio, acho que não vai ter necessidade de mexer, não. Ih, rapaz. Não acredito que é central, não, aí. Não é não. Não é não, Rafael. É realmente, não é não. Realmente, já deixa ela ali no cantinho ali, que ela não tem nada a ver. Ah, caixa de fusíveis. Eu tava procurando, não tava achando, velho. Tá. Vamos ver se é. Vamos ver se tem algum fusível zoado aqui. É, caixa de fusíveis não era, ou seja... Tirei tudo só pra saber. Aí vamos colocar tudo de volta no seu devido lugar, né? Pra não deixar... Já que não é aqui, não tem por que ficar com essas peças em mãos, né? É, família, acho que agora o jeito é eu desmontar essa frente aqui mesmo, que eu não tava muito afim de fazer. Só pra ver se tem algum defeito por aqui. Bomba de combustível, bomba de água. Não, bomba de combustível a gente já retirou, né? Então, vamos lá, vamos tirar o tensor aqui. Espero que seja alguma coisa simples. Cara, só falta, assim, um único pistão, velho. Um defeito. Não vai ser possível que seja isso, não. Tá, peraí. Acabei de pensar numa coisa aqui. Eu acho que alguns já pensaram também. Se um é ignição e não quer ligar, o outro é... avião, velho. Já ia desmontar o carro do cara todinho, velho. Achei o defeito, meu irmão. Não, vou até montar de volta aqui o que tava, tudo certinho. Porque é o seguinte, né? Eu não quero ficar com essas peças em mão pra não ter que comprar peça de graça pra ninguém, né? Vocês sabem disso. Bom, já localizamos o defeito. Agora eu vou deixar tudo do jeito que tava aqui, que não era pra gente ter mexido.
né? Eu não pensei nisso antes, tinha que ter raciocinado mais um pouquinho pra pensar e lembrar na bomba de combustível. Passei lá do lado dela. Provavelmente algum de vocês falou: a bomba, Rafael, a bomba, né? Mas eu não lembrei. Tá, até aqui tá tudo ok, né? Tem que montar ali o negócio de ignição. Então tá tudo certo, agora é só fazer a compra e reparar esse carro. Bom, a questão do amortecedor, pra comprar a peça correta, a gente tem que vir aqui e desmontar o amortecedor, né? Então vamos aqui separar as peças. Provavelmente esse aqui tá mais ruim, né? Beleza, saca-mola. Pegamos aqui. E agora trocar só aquela parte ali que tá 10% danificada. Cadê você? Essa aqui, ó. Só isso que ele vai... Eu acho que é só isso mesmo que ele vai querer que troca, né? Ó, cabeçote do amortecedor. Mão de vaca, né, meu? Ah, uma coisa que faltou também é o filtro de óleo, galera. 14, né? Então, show de bola. Faltou só mais isso pra mim tá comprando, né? Então, vamos vir aqui. Colocar aqui filtro, que a gente acha mais fácil. Filtro de óleo 14, comprado. E agora é só começar a montagem, né, Xamano? Então, bora lá. Vamos montar aqui o carango desse cara. A gente tá entregando e ganhando esse dinheirinho logo, né, velho? Que eu vou falar pra você. Ó, vou colocar lá atrás logo. Esse cara aqui, beleza. Vamos colocar a bomba de combustível também. Okay. E agora a parte do freio, pra gente não ter aquele negócio de, ah, colocou no lugar errado, teve que montar no lugar, sabe? A gente já vem aqui, ó, marca esse aqui não vai precisar. É, bobina de ignição também pra colocar no lugar correto. Suspensão, ok. E esses caras aqui pra gente colocar as peças novas no lugar certo, tá, galera? E pra descobrir isso é só clicar. E aqui a gente já sabe que um dos discos vai aqui. Então, disco novo vai aqui, o usado vai do outro lado. Essa aqui já vai uns pecinhas mais ou menos, né? Vou colocar essa de 45, né? Aproveitar que o disco tá novo. Vou colocar ele pra riscar logo mais cedo, né? Vocês viram ali que uma pinça tava pedindo... Tem uma nova. Uma nova vai em algum lugar aí, mas não é aqui. Vamos montar aqui. Beleza, concluí esse lado. Agora vamos fazer esse aqui também, a parte de montagem. A pinça nova vai aqui, tá, galera? Então, pastilha de freio pode ser essa aqui. E a pinça nova já vai pegar nessa roda aqui. Tô de bola. Se você não marcar, você monta errado, coloca em qualquer lugar, vai dar ruim. Vai ter que desmontar o carro tudo de novo pra poder trocar uma peça só. É, olha aí. Só uma peça, tá? Vou montar logo o amortecedor ali logo, né? Que a gente vai precisar. Então vim, opa, vim aqui. Não, cadê? É só a tampa nova, né? É só a tampa. Ó, esse aí, meu amigo, atravessa o rio com sorrisal na mão e não molha. Não molha. Tá, vamos lá, vamos montar já isso aqui, colocar de volta. Beleza, já coloquei a tampa, tudo certinho. Esse é o que tá com a tampa nova, né? É o que tá com a tampa nova, show de bola. Agora eu vou acabar de montar aqui. Esse aqui vai um disco novo também. E fechamos as peças novas aqui, né, galera? Maravilha. Deu tudo certo. A pessoa coloca o disco novo em outro lugar? Aí ia dar ruim, né? Ah, colocar a suspensão de volta, né? Beleza. Tava com a negócio nova, foi lá do outro lado. Colocar esse carinha aqui de volta também. Esse carro aqui é... É, o ferrugem é o seguinte, né? Ele se espalha, né? Daqui uns dias ele volta aí de novo pra trocar mais alguma coisa. Daqui a pouco ele vai voltar de novo aí. Pode anotar, tá, gente? Bom, o que mais que falta fazer aqui na parte de baixo? Eu acho que era só isso mesmo, né? A parte de baixo tá ok. Agora é só vim pra parte de cima pra concluir o restante. Filtro de óleo já coloquei, né? É, já coloquei o filtro de óleo zero. E aqui a gente conclui o que faltava, né? E as tampas aqui sem ter necessidade. Eu vou colocar essas tampas tudo de volta no lugar, tudo bonitinho. Vou colocar os fluidos também. Se eu não me engano, acho que eu tenho que trocar todos os fluidos mesmo. Mas é um negócio baratinho, mesmo que se você colocar errado, vai dar certo, sabe? Mesmo que você remover ou não, vai dar certo, porque ele é barato, não vai sair pesado pra você. Vou colocar a vela aqui. Já vou colocar a ignição nova aqui. É o restante, né? Coloca aqui o carro dele. Fechou. Vai sobrar uma pra nós vender ali. Será que dava pra recuperar? É, não. Vou tentar recuperar o negócio do cara, não. Tá. Filtro de combustível. Ok. O que que tá falta eu colocar aqui agora pra gente ver a parte de cima? Colocar o filtro de ar novo. Beleza. Colocar os scriptzinho de volta. Porque esse scriptzinho aqui... Às vezes nem deixa você entregar o carro só por causa disso aqui. Fala que o carro tá pronto, mas não entrega.
Só por causa desses aramin de aço aqui. Mas tá certo, gente. Tudo certo mesmo. Pronto, agora acabar de fechar aqui, colocar essa tampinha, colocar a lateral ali. É muitos parafusos, meu, pra gente apertar. Boa. Praticamente essa tampa aqui só tá de enfeite, né? Agora vamos pegar esse aqui. Cara, eu juro que a vela de... As velas de ignição ficavam aqui debaixo. Deu de ver que era. Olhando de assim, ó. Pareceu que as velas estavam por baixo ali, ó. Nesse cara aqui, ó. Olha lá. Parece as velas, velho. Tá vendo demais, Rafael. Tô vendo. Tô vendo até o que não existe. Pronto, já estamos terminando aqui. Eu acho que aqui não falta mais nada, né? Só os fluidos de volta mesmo. Então, vamos fazer isso. Vamos colocar os fluidos aqui. Acho que esse verde aqui é aditivo do radiador. Radiador não. Nem lembro mais. É do radiador mesmo esse cara aí. Esse aqui é do limpador de para-brisa. É isso. E o outro do freio. Não sei se vai ter que trocar do freio. Esse aqui é da direção e o outro do freio. É, vamos ver se vai precisar trocar. Vou dar uma analisada ali. Vai que eu tô colocando de graça mesmo, né? Mas eu já removi, eu tenho que colocar de volta, né? Isso é fato. Isso é fato. Vamos lá. Coloca isso aqui também. Pronto. Deixa eu ver agora como que ficou aqui. É... Tá tudo ok. Não era nem pra trocar os fluidos, né? Agora é só colocar o óleo de motor, porque eu retirei também, né? Não tinha necessidade, mas eu tirei. Só falta completar esse aqui. Será que a gente vai conseguir ganhar o ICR suficiente pra liberar o carro do cara ali? Espero eu que sim, cara. Pronto, terminei aqui. O carro foi finalizado. Vamos ver. Tá tudo ok. Mano, vai-se embora daqui. Não quer... Ah, véi. Faltou só esse aqui, galera. Nossa. Faltou só um cadincho, mano. Deixa eu vender esse aqui. As peças aqui que não tem mais... Ah, a gente vai ganhando, né? Olha lá. Nossa, tá quase, velho. Será que se a gente vender peça boa, dá alguma coisa? Não, só dá... Oh, mas aqui vai dar certinho, velho, ó. Ah, não vai dar certinho, vai... Deu! Deu! Conseguimos! Conseguimos os 10 mil. Boa, seu menino. É isso aqui, né? É, amplia a garagem, calibragem. É isso aqui. Ó, constrói um centro de inspeção técnica perto de sua garagem. Amplie os seus serviços através de calibragem de rodas e requisitos. Então, é esse. É esse. Será que vamos liberar o carro do tiozinho? Vamos ver. Deixa eu ver onde que fica. Inspeção técnica. Olha só, meu irmão. Tá, e agora? Como que funciona? Ver como que é. Ó, tem essa máquina aqui. Ih, cara. Ih, que... rapaz, ó. Alinhamento, balanceamento 3D, rapaz, ó. Caraca, meu. Pronto, tá feito. Tá feito o serviço aqui. Beleza. Deixa eu ver esse aqui, o que que é. Tá, alinhamento. Acho que eu tinha que colocar o carro aqui, né, velho. Certo seria isso, né? Ou será que deu tudo certo já? Deixa eu ver. É, galera, deu certo. Boa, garoto. Consegui terminar. Fizemos o alinhamento. O que tinha que ser feito foi feito. Conseguimos entregar o carro do tiozinho. Agora estamos com a garagem vazia, graças a Deus, para fazer novos investimentos, tá? Bom, é o seguinte, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilha e se inscrevam. Você que já é inscrito no canal, ativa o sininho das notificações. Fechou? Vou levantar uma grana boa pra gente já começar a ir nos ferro velho, pegar o nosso próprio carro, pra gente já começar a levantar um dinheiro, tá ligado, né? Então é isso aí, família. Eu vou ficando por aqui. Até um próximo e valeu!